Este vídeo tem o apoio de Guilda dos Jogos. Acesse www.guilda.store. E aí, pessoal, tudo bom? É do Pomper aqui no canal 3 32, para mais um vídeo de regras e hoje eu vou falar do Terraform Mars, que chegou no Brasil por, pela Miple BR, né? O Terraform Mars, pessoal, é um joguinho que eu gosto muito tá entre meus tops provavelmente tá vê bastante mesa aqui em casa ele é bem legal entre dois três quatro cinco jogadores que dá né ele vai até cinco e a gente joga em dois aqui eu e a patroa o jogo fica muito legal né eu sempre tomo um laço né eu vou ter que gravar uma hora um gameplay para vocês verem eu perdendo tá e qual é a ideia do jogo nós assumimos corporações né corporações uh, que visam lucro ajudando a Terra a formar a Marte, para que ela fique habitável para a raça humana. Aquela corporação que tiver o maior lucro no final é o vencedor, né? que é o índice de terraformação, que são os pontos de vitória. Uh, o jogo em si ele se dá em várias gerações, que tem quatro fases. Uma das fases é a fase de ação, que é a fase principal, onde a gente vai baixar cartas, fazer projetos padrões, conquistar marcos e outras coisas assim. tá? Então acompanhe aí as regras do Terraform em Mars, e lembra pessoal, nos segue aí no Insta, no Face, também assina lá o nosso podcast na Ludopédia, ou também no Spotify, no iTunes, certo? Vamos lá, Terraform em Mars! Muito bem pessoal, vamos lá então para mais um vídeo de regras, eu deixei o setup mais ou menos pronto, e eu vou mostrando aqui para vocês como é que funciona. Então começando pelo tabuleiro principal o que a gente vai fazer. Primeiro uma pilha com os nove tiles de oceano, que eles são um dos parâmetros globais. Os outros dois são a temperatura, que a gente vai botar esse cubinho aqui em menos 30 no início. E o nível de oxigênio, que a gente começa em 0% com esse cubinho aqui. Além disso, a gente bota esse marcador, que esse aqui é um marcador de gerações. Tu vai marcando em quantas gerações o jogo se passa, tá? No jogo solo, tu tem que terraformar a Marte até a 14 quarta e cada jogador, aqui eu botei só dois, bota um cubinho da sua cor no 20, que isso aqui é a trilha de Ponte Vitória, que é chamado do índice de terraformação. Tá? Cada jogador vai receber o seu tabuleiro individual. Tá? No jogo padrão, a gente começa aqui, ó, tá vendo esses cubinhos? Está todo mundo em cima do 1 aqui nesse índicezinho aqui, que são as produções. Então aqui nós temos os Mega Créditos, que é o dinheiro. Aqui nós temos o aço, aqui nós temos o titânio, aqui nós temos as plantas, aqui nós temos a energia e aqui o calor. Então todo mundo começa com um aqui na produção. No jogo avançado, começa em zero isso aqui, e aí ainda uh, vai acontecer algumas coisas em assim qual era de corporação. tá? Muito bem. Também fiz aqui uma reserva: esses cubinhos de cobre, prata e ouro, eles representam todos os recursos. Isso aqui vale 1, um, vale 5 e vale 10. Então já para explicar, tá, pessoal, que o pessoal às vezes confunde, isso aqui vale 5, vale 5 o quê? Depende de onde ele estiver, se ele estiver aqui, ele está representando o quê? 5 megacredits, se ele estiver aqui, ele está representando 5 aços, 5 titânios, 5 plantas, depende de onde ele estiver, esse cubinho vale 1, um. então aqui seria uma planta, aqui seria 1 um de energia, então esses cubinhos representam isso. Além disso, tem as pilhas de tile, Eu nem botei todos aqui, vem bastante no jogo, o que nós temos aqui? Nós temos esses tiles que são florestas de um lado, Cidade do outro, tá? Que é a mesma coisa que essa pilha aqui. Nós temos alguns tiles especiais, esses tiles aqui, tanto esse branco, tá? Como esses outros, eles são tiles que tu vai jogar a partir de cartas. Então vai ter uma carta que vai dizer coloque tal tile em tal lugar, né? Que as cartas fazem bastante coisas diferentes. Então, isso aqui tu vai usar quando depender da carta, certo? Muito bem. Então, feito isso, o que a gente vai fazer? Vocês vão decidir que tipo de jogo vocês vão jogar. Por quê? Existem essas cartas aqui, ó, que são as cartas de corporação. Essas aqui tem o um fundo cinza e essa aqui tem o um fundo colorido, tá vendo? Qual é a diferença? O manual recomenda, se é a primeira vez que tu tá jogando, jogar, cada jogador recebe uma dessas cartas. O que, que tem nessa corporação aqui, ó? Ela aparece aqui um 42, que vai ser a quantidade de megacréditos tu vai começar. Então tu vai botar 42, que tu vai pegar 40 e 2 megacréditos, tá? E 10 cartas, ou seja, esse, o jogador que estiver jogando com isso aqui, se for a primeira vez dele, ou se vocês quiserem jogar assim, vai comprar 10 cartas aqui no, no bolo: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E essa aqui vai ser a mão inicial dele, ele já pode começar a estudar a mão dele, tá? Eu nunca joguei assim, mas se tiver outros jogadores mais experientes, né, digo assim, variando, é ou todo mundo jogou com essas corporações, ou todo mundo jogou com essas aqui para ficar parelho. Tá? Mas o manual diz: se tiver jogador mais experiente, pode jogar com as corporações avançadas. E aí como é que funciona? Funciona da seguinte maneira: o, cada jogador vai receber duas dessas, vai olhar e vai escolher uma para ficar, daí todo mundo escolhe. Ao mesmo tempo, esses jogadores também vão ganhar 10 cartas. Só que com uma diferença, eles não vão ficar com as 10. Para cada carta que eles ficarem, eles têm que pagar 3 megacréditos. Tá? Isso é chamado de fase de pesquisa, que eu já vou explicar como é que funciona. Então vamos dizer que o jogador lá, o que, que ele vai fazer? Ele vai escolher uma das corporações, aí todo mundo que escolheu a sua corporação escolheram as cartas, aí na ordem do turno, o jogador vai revelar a sua corporação e vai seguir as instruções que ela diz. Por exemplo, essa aqui diz: ó, oh, você. Uh, começa com três níveis de produção de calor. Se tu estiver jogando o jogo base, isso não está claro no manual, tá? Mas tem um, na internet tem a, a, o tópico oficial sobre isso. Tu já está com um. Então, tu vai somar mais três. Então, tu iria para quatro, tá? Isso não está claro no manual, porque tem uns assim, comece com um em produção de megacréditos. Então, tu vai começar com dois, né? Se tu estiver jogando o jogo padrão. E tu vai seguir a instrução das cartas. Esse aqui começaria com 42 megacréditos. E essa aqui pode usar... Uh, calor como dinheiro, ou, ou dinheiro como calor. Tá? Então, tu vai botar na tua frente, tu vai uh, descartar a outra corporação que tu não usou sem revelar, tá? e tu vai escolher quantas cartas tu quer ficar para tua mão. Tu vai escolher, ah, sei lá, escolhi 5 cartas. Tu vai pagar 15, então, já imediatamente desses 42 que tu começou, né? e as outras 5 tu descarta de virada para baixo. No jogo, descarte é sempre com carta virada para baixo, tá pessoal. Muito bem. Então cada um vai ter lá a sua corporação, vamos dizer que esse cara aqui começou com essa, e aí ele começou aqui no 4, ele pegou a sua mão inicial de cartas, os outros jogadores, pronto. Feito isso, cada um com sua mão inicial de cartas, seja ela 10 para os jogadores inexperientes, seja ela a quantidade que o jogador comprou, nós estamos prontos para começar o jogo. Como é que funciona o jogo? O jogo se dá em gerações, e as gerações se dão em fases. Tá? O que acontece? O jogo vem também com isso aqui, ó. são quatro, dois kitzinho desses, são quatro cartas que são um resumo do jogo, das regras, tá? É legal para deixar de referência para os jogadores, tá? Então aqui explica tudo o que vai acontecer no jogo, tá? A primeira coisa que acontece é a fase de ordem dos jogadores. Bom, obviamente na primeira geração isso não vai acontecer, você vai escolher um primeiro jogador, e esse cara vai ser o primeiro jogador, tá? Nas gerações seguintes, o que, que vai acontecer? Isso aqui passa para o jogador no sentido horário. Então, o próximo jogador vai ser o primeiro jogador e esse cara passa a ser o último naquela rodada e assim por diante. Tá? Depois disso, vem a fase de pesquisa, que também não acontece na primeira geração porque foi essa fase aí que eu falei de compra de cartas. Tá? O que, que acontece na fase de pesquisa? Cada jogador pega quatro cartas do baralho e compra quantas quiser, pagando três megacredits por causa de cada uma delas. Tá, então é a mesma coisa. De novo, na primeira geração, isso não acontece. Feito isso, nós vamos para a fase de ação. O que, que acontece na fase de ação? Na tua vez, tu pode fazer uma ou duas ações. Se tu não fizer nenhuma, tu passou. E aí tu não joga mais nessa geração. Mas nada de impede assim, Tu faz duas. Chegou em ti de novo. Ah, agora eu vou fazer só uma para ver o que, que os outros vão fazer. Chegou em ti, vou fazer mais uma de novo. Chegou em ti de novo, vou fazer duas agora. Então tu tem que fazer uma ou duas. No momento que tu passar tu não pode mais fazer ação, no momento que todo mundo passar, acaba a fase de ação, a gente vai para a próxima fase, que é a fase de produção, tá? Depois que acabou a fase de produção, que eu vou explicar depois, tá? Eu estou dando um geral do jogo, A né? Fase de produção, se inicia uma nova, gera... uma nova geração, se eu mar... ando o marcador aqui, e aí começa de novo, aí a gente vai fazer o quê? Passa o primeiro jogador, compra as cartas, que é a fase de pesquisa, fase de ação, fase de produção e assim vai indo o jogo, tá? Então agora eu vou explicar mais calmamente a fase de ação, tá? Fase de ação, tá, pessoal? Então tu pode fazer uma ou duas ações. Tá? Como é que tu faz isso? A primeira, eu vou explicar primeiras ações que tu pode fazer aqui no tabuleiro, tá? A primeira coisa, o tipo de ação que tu pode fazer e assim, ó, pessoal, tu pode combinar essas ações da maneira que tu quiser. Se tu quiser fazer duas vezes a mesma ação, tu pode. Tu fazer uma da do tabuleiro, uma do teu tabuleiro, uma carta, tanto faz. Tu tem que fazer duas ações do jeito que tu quiser. Primeiras ações possíveis. Projeto padrão, tá? Então aqui no tabuleiro tem, nós temos seis projetos padrões que tu pode fazer. O que, que é o primeiro? É descartar cartas que tu tem na tua mão, que tu acha que não vai usar mais. Para cada carta que tu descarta, tu ganha um mega crédito. Então é um negócio bem caro, tá? Tu vai descartar duas cartas, tu vai ganhar só dois mega créditos. Então isso já é uma ação, tá? Quanto faz isso? Não é livre isso aqui, isso aqui conta como ação. Segunda ação é pagar 11 megacredits para aumentar uma produção de energia. E aqui eu já vou aproveitar para falar uma iconografia do jogo, que é o seguinte: sempre que tiver essa borda marrom em volta do símbolo, está se referindo à a, a, a produção, que é esse índice aqui, tá? Então, por exemplo, aqui, ó, se eu pagar 11, a minha energia que estava em 1, eu vou passar para 2, tá? Outra coisa que pode perguntar é o seguinte: ah, e se eu chegar no 10? Bom, se chegar no 10, tu bota um marcador aqui, tu pega outro cubinho, ó, 11, 12, 13, ah, 20, 21, 22, e assim vai. tá? Então tu pode. Isso aqui não tem fim, tá, pessoal? Isso aqui vai aumentando. Então o segundo, a segunda ação aqui é pagar 11 para aumentar uma uh, na produção. A terceira é pagar 14 para aumentar um na temperatura. Agora é o seguinte. Sempre que tu aumenta qualquer um dos três padrões globais, que é a temperatura, o oxigênio, e os oceanos, tu automaticamente sobe um no índice de terraformação, tá? Então, por exemplo, ah, eu paguei aqui, aumentei a temperatura, já aumenta o teu aqui um também em terraformação. Botei um oceano, aumenta um também. Aumentei um no oxigênio, aumenta um também, certo? Muito bem. Então, aqui tu vai aumentando. Repara que tem alguns bônus. O jogador que fizer esse movimento, ó, ele ganha esse bônus. O que, que é esse bônus? Ó, tem uma bordinha marrom no calor. Aumenta um na produção de calor aqui dele. Aqui tu bota um oceano. Aqui tu aumenta um na temperatura. São bônus de quem faz esse movimento aqui, ganha esse bônus extra. Tá? Muito bem. Botar um oceano. Como é que funciona colocar o oceano? O oceano, tu só pode colocar nessas partes que são mais um azulzinho mais claro que são as partes de oceano e toda vez que tu bota um tile tu tem que olhar o que tem embaixo dele por exemplo esse aqui ó se eu botar aqui o que, que acontece eu coloco aqui e eu vou ganhar duas plantas então se eu botar esse oceano aqui eu vou aumentar meu índice de formação porque eu estou aumentando um dos parâmetros e vou ganhar duas plantas então eu vou pegar aqui ó duas plantas lá no meu tabuleiro tá Uh, deixa eu tirar essa carta daqui para não atrapalhar. Outra coisa importante, toda vez que tu botar um tile e tiver oceanos adjacentes a eles, tu ganha 2 megacréditos por cada oceano adjacente a ele. Repara, aqui eu não ganharia nada, mas se eu botar um oceano no futuro aqui, ó, esse tile, ele tem um oceano, então eu ganho 2 megacréditos. Então, além do bônus, tu vai ganhar 2 megacréditos. E repara que tem vários bônus. Aqui tu ganha duas cartas. Então, tu ganha duas cartas do baralho. Aqui tu ganha dois de, de aço. Tu vai botar dois de aço aqui. Aqui tu ganha um titânio e uma planta. E assim vai. Então, oceanos. Tem que ser nessas partes azuis. A não ser, é claro, que uma carta diga alguma coisa diferente. Tu não pode botar outros tiles aqui a não ser oceanos. Tem cartas que dizem que tu pode fazer coisa diferente, tá? Então, vale a regra da carta. Oceano. 23 para botar uma floresta. Então... Floresta. O que tu vai fazer quando tu botar a floresta? A floresta tu vai colocar ela e aí tu vai ganhar a mesma coisa o bônus se tiver o oceano ali e tu vai botar um marcadorzinho teu. Esqueci de pegar mais aqui. Pra tem vários, tá pessoal? Vem com o jogo vários. Deixa eu pegar aqui que eu não peguei. Aqui, né? Vem vários marcadorzinhos, né? O jogador vai ficar com seus marcadorzinhos aqui. Então por exemplo, deixa eu deixar esse aqui aqui. Ele vai marcar que a a floresta é dele, tá? Mas tem algumas regras. Se possível, a floresta tem que ser colocada adjacente a um tile teu. Então, se já tem um tile teu, tu vai ter que botar adjacente a ele, se possível. Se não for possível, tu pode escolher o lugar. No início do jogo, como não tem nenhum tile, né? Tu pode botar. Detalhe: sempre que tu bota uma floresta, o que, que vai acontecer? Tu vai aumentar um no oxigênio. Opa, um oxigênio é parâmetro global. Então também aumenta um aqui no índice de terraformação. Ok? Então essa aí é a floresta e tu vai marcando. Ó. Florestas e cidades, que é a próxima aqui, ó, tu vai pagar 25 para quê? Botar uma cidade. Tá? Vamos botar aqui, ó, aqui Tu vai ganhar, botar uma cidade e aumentar alguma produção de mega Esse aí é outro uh, projeto padrão. Então o que, que acontece? Tu também vai botar um marcadorzinho para dizer que essa cidade é tua, para todo mundo saber no final do jogo. Oh, por exemplo, aqui ele ia ter ganhado o bônus de uma, uma planta, e aqui também, né? O que acontece? Ele ganha ali o, no caso, dois megacretes e botou do lado uma floresta. Cidades não precisa ser perto de Itaio Teu, mas não pode ter cidade adjacente à cidade. Por exemplo, se alguém for botar, já não posso botar cidade aqui. tá? Posso botar aqui? Posso, então pode estar adjacente, tá? Que é uma pontuação importante no final do jogo. Até vou deixar aqui para poder falar depois. <laughs> Seguido. Então esses são os projetos padrões. Tu pode fazer da forma que tu quiser aqui, tá? Nós temos aqui embaixo também os marcos e os prêmios. Que que é isso? Isso aqui são pontuações de final de jogo, tá, pessoal? Detalhe, repara que tem cinco de cada, mas durante o jogo só podem ser acionados três deles. Ou seja, acionou o terceiro marco, ninguém mais aciona isso aqui. Acionou o terceiro prêmio, ninguém mais aciona isso aqui. Só vão ter três acionados. Um jogador pode acionar os três, pode ser um cada um, pode ter um jogador que assinou dois outro assinou um, e outro acionou um, isso não tem impedimento nenhum. Então fica aí, são três. O que, que são os marcos? Cada marco, para acionar, custa oito, olha aqui, ó. Sempre oito, não muda o valor. Já os prêmios vão mudar. O que, que é o marco? O marco é como se fosse uma corrida. O primeiro jogador a fazer isso vai reivindicar isso, e no final do jogo vai dar cinco pontos de vitória para ele. O que, que faz esse primeiro? O primeiro jogador, ou um jogador, né? não precisa ser o primeiro, mas se um jogador chegou em 35 uh, índices de terraformação, ele pode pagar 8 na vez dele como uma ação e marcar aqui, ó. ponto. Eu fiz isso aqui, eu reivindiquei esse marco. No final do jogo ele vai ganhar 5 pontos. O prefeito é o quê? É o primeiro jogador que tiver 3 cidades no tabuleiro. Então, por exemplo, ah, esse jogador aqui ó, tem três cidades no tabuleiro. Tá vendo? Ele pode reivindicar o prefeito, paga 8, remitir o prefeito. O jardineiro é a mesma coisa, só que com florestas. Se ele tiver três, ele pode reivindicar. Esse cara aqui, o construtor, deixa eu mostrar para vocês aqui o que é o construtor. O construtor é o seguinte, ó. Tem umas cartas que tem esse símbolozinho aqui, ó. Que é o símbolozinho do aço. Tá? Que é esse símbolo que tá aqui também no tabuleiro. Tá? O que, que acontece? Quem tiver oito dessas cartas baixadas, que é uma ação que eu já vou explicar, também pode reivindicar. Se tiver oito desses símbolos aqui, tu pode reivindicar isso, vai te dar cinco. E o último é o planejador. Se alguém tiver com 16 cartas na mão, pode reivindicar isso aqui, ficando com 16, e vai ganhar cinco pontos de história no final do jogo. Certo? Então, esses aqui são os marcos. Lembrou? Alguém reivindicou o terceiro, os outros dois estão fora do jogo, não vão valer. Prêmios. Prêmios, a ideia é a mesma, só que é um pouco não é bem a mesma, é um pouco diferente, né? Isso que eu falei foi engraçado, mas vamos lá. O primeiro prêmio custa 8, o segundo 14 e o terceiro 20. O que é o prêmio? O prêmio é o seguinte: são corridas que estão valendo para o final do jogo. Detalhe: se um jogador acionou esse prêmio, não significa que ele vai ganhar pontuação alguma. Por quê? o primeiro jogador nessa pontuação ganha 5 pontos e o segundo 2. Se for um jogo de dois jogadores, o primeiro ganha 5 e o outro não ganha nada. Tá? Então vamos dizer assim: ó, que o jogador azul acionou esse prêmio que é o proprietário. O que é o proprietário? O jogador tiver mais tiles, por isso que a gente bota esses cubinhos para saber uh, no mapa no final do jogo, ganha 5 pontos. O segundo lugar ganha 2. tá? Se der empate, os dois ganham 5 e o outro não ganha, o terceiro não ganha nada, tá? Detalhe, vamos dizer que o azul marcou isso, só que ele ficou em terceiro. Bom, ele pagou, ele não ganha ponto. Quem ganha os pontos são os outros. Então isso aqui só aciona, não te garante que tu vai ganhar o prêmio, tá? Aqui, banqueiro, é quem tiver a Bordinha preta, quem tiver o maior nível de produção de mega crédito no final do jogo. Cientista é parecido com esse aqui, só que tem cartas que tem esse símbolo de ciência. Deixa eu ver se eu, eu devo ter deixado umas aqui em cima separadas para explicar. Tá aqui, ó. Tem cartas que tem esse símbolozinho de ciência, que é esse símbolo aqui. Quem mais tiver esses símbolos baixados no final do jogo, ganha esse prêmio. Em segundo lugar segundo esse aqui, o termalista, é quem tiver. Ó, cuidado, não tem borda, tá vendo? É quem tiver mais calor acumulado no final do jogo. E o minerador é quem tiver mais aço e titânio acumulado no final do jogo. De novo, só valem 3, 8 o primeiro pra acionar, 14 e 20 o terceiro. Né? Então é um pouquinho mais caro. Então, essas são as ações que tu pode fazer via tabuleiro principal, certo? Agora, tu ainda pode fazer duas ações no teu tabuleiro aqui, ó, individual. Que são as ações que estão aqui, ó. Essa daqui. O que, que é isso? Se tiver oito plantas, pode descartar oito plantas para botar uma floresta. Seguindo a mesma regra que eu falei antes. Então, lá, por exemplo, aqui, ele teria que botar perto de um tile dele. Ele vai botar aqui, por exemplo. E vai marcar que essa floresta dele descarta aqui, né? Vamos dizer que ele tinha 8. É, né? tá aqui. Descarta 8. Lembrando, botou a floresta, aumenta-se. Opa, já não tem mais aqui. Aumenta um no índice de terraformação né? e aumenta um no oxigênio tá muito bem o calor é muito parecido tu descarta 8 de calor para aumentar 1 na temperatura de novo aumentou a temperatura é índice de formação tu aumenta aqui tá então essas são as ações do tabuleiro principal e do tabuleiro jogador <coughs> agora as outras ações que tu pode fazer é baixar cartas e aí eu vou pegar algumas cartas aqui para mostrar para vocês existem basicamente três tipos de carta tá? que são as cartinhas verdes as cartinhas azuis e as cartinhas vermelhas, tá? Vamos entender um pouco a iconografia das cartas. O que, que acontece? Aqui em cima das cartas, ó, onde tem, isso aqui é o custo da carta. Essa aqui custa 10, essa aqui custa 8, essa aqui custa 9, por exemplo, tá? E elas têm pré-requisitos. Por exemplo, ó, menos 10 graus. Essa carta só pode ser baixada depois que a temperatura chegar em pelo menos menos 10 graus. Antes ela não pode. Vão ter cartas que vão dizer assim, ó, máximo 6 graus, por exemplo. Então tem que estar no máximo em 6 graus. Ou o oxigênio tem que estar no máximo em 5. Então tu tem que largar ela antes disso. Se ela vem antes disso, a não ser que alguma coisa mude, tu não, já não pode mais baixar essa carta, tá? Então aqui vai ter o pré-requisito. Mas isso sempre está explicado embaixo da carta, tá pessoal? Está escrito isso. Ele explica o que é o efeito e o pré-requisito da carta também. Muito bem. As cartas verdes elas normalmente são uma ação instantânea, normalmente, tá? Então, na parte de baixo das cartas, explicação instantânea delas, tá? Então, por exemplo, essa daqui vai estar explicado, mas basicamente tu pode ver que tu vai aumentar dois da do tua produção de planta, então tu aumentaria dois, e tu ganha duas plantas, tá vendo? Aqui não tem a bordinha, então tu ia pegar dois cobrezinhos, duas plantas lá. E ela te aciona esse ícone, que esse ícone pode outras cartas usar. Quando a carta tem um efeito ou uma ação, esse efeito vem em cima aqui, ó. Por exemplo, essa carta aqui, ó. Sempre que um tile de cidade entrar em jogo, tu ganha 2 megacredits. Então isso aqui vai ficar na tua área de ação. eu, eu costumo fazer assim, ó, deixa separado por cor e vai empilhando uma embaixo da outra, tá? Então essas cartas têm efeito permanentes. Deixa eu mostrar um outro exemplo de efeito permanente aqui para vocês, ó. Por exemplo, essa daqui, ó. Essa aqui tem um efeito permanente, ó. Eu vou botando assim no jogo, por exemplo, Ó, uh, eu posso adicionar um micróbio a essa carta. O que, que é isso? Isso é uma ação. Como é que eu vou marcar? Porque cada ação tu só pode fazer das cartas uma vez por geração. Então eu vou fazer o seguinte, ó. Eu vou pegar um cubo meu para marcar que eu já usei essa carta nessa geração. E aí eu vou fazer o que? Vou botar um cubinho aqui, ó. Adicionei um micróbio. Tá vendo? E ela faz outra ação. Quando tiver dois micróbios eu posso tirar para aumentar aqui um índice de oxigênio. Adicionou no oxigênio terra de form formação aumenta. Então, usei. Depois lá da fase de produção, tu limpa isso aqui, ó, pra saber que na próxima era, na próxima geração, desculpa, tu pode usar essa carta de novo, tá? Vamos lá continuar falando das cartas. Isso aqui, ó, pessoal, é ponto de vitória. E, tá vendo? Tem um, um planetinha circulado por um quando aparece. Isso é ponto de vitória no final do jogo. Tu vai olhar as cartas que tem isso aqui no final do jogo. E a última carta que nós temos são essas cartas vermelhas. Normalmente, não, normalmente não. as cartas vermelhas elas têm esse símbolo dessa setinha amarela para baixo aqui, tá? O que que acontece? É um efeito instantâneo. Tu vai jogar essa carta, vai fazer o efeito dela e vai guardar ela da virada para baixo, ao contrário da azul e da amarela que ficam viradas para cima para tu saber os efeitos, tá? Então, essa carta. Outra coisa importante, tem cartas que tem esse símbolo aqui, ó, que é essa estrelinha aqui, bem no meio aqui, e, tá? Tem essa aqui que é o do ferro. Tá? O que acontece? Esse estrelinho é o símbolo aqui ó, do titânio e isso aqui é o do ferro. O que acontece? Essas cartas, tu pode pagá-las também com ferro e titânio, desde que ela tenha o símbolo. Então, essa carta, eu poderia usar ferro para ajudar a pagar esse custo de 8 dela. Então, cada ferro, está aqui no tabuleiro, ó, vale 2. Ah, então, eu tenho três ferros. Eu descarto eles, seis e os outros dois eu pago com mega crédito. Tu pode fazer a combinação como tu quiser. Quando é titânio é a mesma coisa. Só que o titânio vale 3. Ah, então esse aqui é 9. Eu tenho um titânio, eu tenho que pagar mais 6 ainda para poder baixar a carta. E vocês vão ver que as cartas têm outros símbolos, tá? De planeta, espacial. E aí tem no manual todos esses símbolos, porque tem cartas que digam assim: Sempre que você baixar um evento, isso aqui é uma carta de evento, espacial ganho 2 megacredits. Ah, então tu vai ter que olhar se tem o símbolo espacial. Esse aqui é Terráqueo, se não me engano, que tem o símbolo da Terra. Deixa eu ver se por acaso tem alguma aqui em cima. Acho que não. Tá? Mas aí vocês têm que olhar esses símbolos na caixa, na, no manual, para saber direitinho. Tá? Então, tu pode ir baixando essas cartas, pagando teu custo, né, fazendo as ações dela, cuidando tudo. E aí as cartas não adianta, pessoal. Vocês têm que ir olhando para ver o que, que elas fazem. Deixa eu ver se eu deixei algumas separadas aqui em cima, né, para ver. Ó. Aqui o índice de ciência que eu já mostrei antes, né, e assim vai, né. Uh... Então, é, não tem muita diferença aqui. Eu acho que eu mostrei mais ou menos todas as cartas que pode ter. E aí tem que ir lendo as cartas, tá? Então, tu vai fazer isso. Baixou uma carta, é uma ação, e assim por diante, tá? Então, tu pode fazer todas as ações. O que, que são essas ações? Jogar uma carta, realizar um projeto padrão, né? Uh, usar uma carta de ação, que é aquilo que eu falei de botar o cubinho naquela carta azul que eu falei. Converter oito plantas ou oito. De calor, desculpa, de calor, tá certo? Em aqui, em temperatura e aqui em floresta, né? Reivindicar o um marco, reivindicar um prêmio. Essas são as ações possíveis. Então, aquela história: tu faz uma ou duas, o outro jogador faz uma ou duas, tu passou, tu não faz mais. No momento que todo mundo passou, acabou a fase de ações. Acabou a fase de ação, nós vamos para a fase de produção. O que, que acontece na fase de produção? Na fase de produção, nós vamos ganhar um recurso de acordo com o nosso índice de produção. Como é que funciona o mega O mega crédito é o único diferente. É o teu índice de terraformação mais sua produção. Então, nesse caso, ele está em 24. Ó. É 24 mais 2, ele ganha 26. Então ele vai pegar 26 e 6, vai botar aqui. Aqui ele vai ganhar 1, aqui ele vai ganhar 1, então ele vai botando. Ó. Bota 1 aqui, bota 1 aqui. Aqui ele vai ganhar. Se tivesse ali, ele ganharia 3, né? Plantas, por exemplo. Uma coisa, antes quando chegar aqui na, na, na energia, toda a energia que tu tiver armazenada antes desse momento ela vira calor, ó. então ela passa para cá e agora tu pega a tua produção que é 1. Um. e aí ainda tu produz aqui ó, mais 5, tu botaria mais 5. Essa então é a fase de produção. Feito isso tu recolhe se tiver cartas estilo aquela que eu falei que tu tinha usado né essa carta aqui por exemplo. Ah, eu tinha usado essa carta aqui, tinha botado um animal nela. Tu recolhe, estava esse cubinho aqui. Tu recolhe esse cubinho e vai lá, tá? Ah, outra coisa aproveitando aqui que apareceu essa carta. Tá vendo tem uma bordinha vermelha ali, ó, ah, em volta daquela planta significa que tu pode tirar dois de um jogador, né? Isso aqui é bem forte essa carta por sinal, tá? Tu, de outro jogador tu vai eliminar dois de, da produção dele ali. É bem forte isso, tá? Deixa eu ver se é da produção mesmo que eu tô falando. Uh, diminua dois níveis de qualquer produção de plantas, é. Bem, bem forte mesmo. Acho que eu nunca vi alguém usando ela. Mas ela só pode ser usada bem no fim do jogo, ó, porque tem que ter no mínimo 13 de oxigênio. Então é bem no final do jogo. Muito bem. Acabou a fase de produção, pessoal. Começa uma nova geração. Passa o primeiro jogador. Fase de pesquisa. Fase de ação. E assim vai indo. E o jogo vai indo assim, tá? Até que tu vai colocando o... <coughs> Tu vai jogando assim e isso aqui vai aumentando, né? Os índios de formação, tu vai botando os oceanos. Né? Vai colocando aqui, isso aqui vai subindo. Quando tu tiver colocado todos os oceanos e a temperatura chegar em 30 e tiver também o oxigênio em 14, aquela é a última geração. Aconteceu isso, vocês vão terminar a geração, vocês vão fazer a fase, a fase de produção. E aí nós vamos fazer o quê? Nós vamos para a fase de uh, pontuação final, tá? Como é que é a pontuação final, pessoal? Pontuação final é o índice de terraformação, então vamos dizer que está assim, 34 e 31. Tá? Aí a gente vai olhar os marcos, quem tiver marco reivindicado, por exemplo, o azul, se tiver um, ele vai ganhar cinco pontos. Vamos dizer que o azul tinha, o vermelho tinha também, ele vai ganhar cinco pontos. Os prêmios, nós vamos verificar quem é que foi em primeiro, quem é que ficou em segundo e vamos distribuir essas pontuações e os tiles. Como é que funciona os tiles? Os tiles é o seguinte. Cada tile de vegetação vale um ponto. Então o jogador, se tiver só dois, ele vai ter mais provavelmente no final do jogo, ele ganha dois pontos. Por quê? Porque ele tem duas florestas. Cada cidade vale ponto por floresta adjacente. Repara, o tile de cidade em si, ele não vale ponto, mas, por exemplo, essa cidade se tivesse aqui, ela valia dois pontos por causa dessas duas florestas. E não precisa ser tua, tá? Vamos dizer que tinha uma floresta do vermelho aqui em algum momento. Tua cidade vale três pontos. Então, tu pode beneficiar disso. Tá? Essa cidade valeria só um. Se a cidade estiver aqui, ó, bom, ela não vale nada. Então, tem que cuidar. Isso aqui é uma pontuação bem legal no final do jogo. tá? Então, tu vai contar aqui quantas florestas a gente tem nas cidades. E aí, isso, cada floresta tua vale um ponto, tá? E por fim, tu vai olhar tuas cartas. Como eu falei antes, né, tem cartas que dão um ponto de vitória no final do jogo. Por exemplo, essa aqui, ela tu vai adicionando animais nessa carta e aí no final do jogo, para cada animal que tu tiver, tu ganha um pontinho de vitória. Soma-se isso, o vencedor é aquele que tiver mais pontos de vitória. Em caso de empate, é aquele que tiver mais mega créditos no jogo. Por isso que é importante fazer a última fase de produção, tá? Porque é ali que você vai dar o desempate. Tá? além disso, que eu já ia esquecendo, depois que acabou a última geração, fez a produção normal, antes de fazer a pontuação, tem que fazer uma coisa, Tu pode, cada jogador na ordem do turno pode descartar aqui oito plantas para botar mais as florestas que for necessária, na ordem do turno, então vai lá, ah, eu tenho 16, tá, tu faz uma vez, os jogadores fazem, tu faz outra vez, e assim vai até todo mundo ter gastado as suas plantas ali, Múltiplas de 8, né? Se eu tenho 7, desculpa, tu não pode fazer nada nesse caso, tá? E é isso, pessoal. Esse é o Terraform. Mais. é um jogo que eu gosto muito. Ver é bastante mesa aqui. Eu acho que em dois ele fica bem legal. 2, 3, 4. um jogo que anda bem redondinho, tá? Espero que tenham gostado do vídeo. Até mais um próximo vídeo aí no Aprenda em Minutos. Um abraço, valeu!